Ciao, você está no canal Itália com Ana Paula e a minha missão por aqui é te ensinar italiano do dia a dia com naturalidade. E no vídeo de hoje você vai ver 20 pares de verbos opostos no gerúndio. Então aqui você vai aprender 40 verbos diferentes mais o gerúndio em italiano. O gerúndio é aquele modo verbal em que a gente está fazendo alguma coisa, né? Dando continuidade a algo. Então, estou comendo, estou dormindo, estou levantando, estou estudando. Esse é o gerúndio. Você vai ver que em italiano, o verbo que acompanha o verbo principal no gerúndio é sempre stare. Então, é sempre io sto, tu stai, lui o lei está. Noi stiamo, voi state e loro stanno. Vamos começar. Aprire, chiudere. Sto aprendo il mio quaderno. Sto chiudendo il mio quaderno. Accendere, spegnere. Sto accendendo la candela. Facciamo finta che questa sia una candela. Sto accendendo la candela. Sto spegnendo la candela. Arrivare, partire. Pronto? Oh, ma dove sei? Sto arrivando. Pronto? Stai arrivando? No, sto partendo adesso. Entrare, uscire. Sto uscendo. Sto entrando. Iniziare, finire. Sto iniziando gli studi universitari. Sto finendo gli studi universitari. Andare, tornare. Sto andando dalla parrucchiera. Sto tornando dalla parrucchiera. Riempire, svuotare. Sto riempiendo la bottiglia. Sto svuotando la bottiglia. Scaldare, raffreddare. Sto scaldando il latte. Il latte si sta raffreddando. Addormentarsi, svegliarsi. Mi sto addormentando. Mi sto svegliando. Ridere, piangere. Sto ridendo. Sto piangendo. Muoversi, fermarsi. Mi sto muovendo. Mi sto fermando. Decollare, atterrare. L'aereo sta decollando. L'aereo sta atterrando. Sussurrare, urlare. Sto urlando! Sommare, sottrarre. Sto sommando dei numeri. Sto sottraendo dei numeri. Divertirsi, annoiarsi. Mi sto divertendo. Mi sto annoiando. Vendere, comprare. Sto vendendo. Sto comprando. Sedersi, alzarsi. Mi sto sedendo. Mi sto alzando. Buttare, raccogliere. Sto buttando. Sto raccogliendo. Tirare, spingere. Sto tirando. Sto spingendo. Offrire. Ricevere. Sto offrendo questa lezione.
sto ricevendo il tuo like. Eu sei que agora você está muito feliz porque você aprendeu 40 verbos em italiano, você aprendeu gerúndio em assim pouco tempo. Mas não adianta nada você ficar aí e não fazer nada com o que você aprendeu. Agora você vai criar as suas próprias frases baseadas na sua realidade. Revisão rápida. Outra particularidade, você viu, são as terminações. São somente duas terminações no gerúndio. Para os verbos terminando em are, a terminação vai ser ando. Para os verbos que terminam em ere ou ire, o final vai ser sempre endo. Então, ó, studiare, studiando. Bere, bevendo, final endo. Partire, partendo, final endo também. Facinho, né? Vamos agora relembrar os verbos e já vai pensando aí nas suas frases, ok? Aprire, chiudere. Accendere, spegnere. Arrivare, partire. Entrare, uscire. Iniziare, finire. Andare, tornare. Riempire, svuotare. Riscaldare, raffreddare. Svegliare, addormentare. Ridere, piangere. Muoversi, fermarsi. Decollare, atterrare. Sussurrare, urlare. Sommare, sottrarre. Divertire, annoiare. Vendere, comprare. Alzarsi, sedersi. Buttare, raccogliere. Tirare, spingere. Offrire o dare, ricevere. E não se esqueça, se você gosta de aprender italiano de forma natural, prazerosa, e italiano do dia a dia, me siga, deixa um like e compartilhe esse vídeo, é muito importante.